Mas não, quando caiu, tive até que tirar esse guidão aqui, cara. Tinha achado que o guidão tinha amassado, mas era a moto, tava torta. Ê, meu Deus do céu! Ê, meu Deus do céu! É próximo aqui. Eu rodo cerca de 40 e poucos quilômetros pra trabalhar. Então... Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Pedala, meu filho! Sai pra lá, tio! Você tá doido? Ih! Sai que sobrou isso pra lá, rapaz! Eu, hein? Loucão de pão de queijo, cara da Bros! Que roda, tio, rapaz! Sai pra lá! Eu, hein? Tá brigando, ó. O cara tá discutindo. Aqui é ouro, falou, Zé? Aqui, ó. Aqui é ouro, falou que não é trouxa, não, tá? Aqui é ouro. Falou? Falou assim, aqui é ouro, viu? Aqui não é Zé, não. Trouxa. Tá bom, tem que ir, ó. Aqui é ouro, Zé. Tá da vida aqui, aqui é ouro, falou? Bateu, meu! Foda-se! Assim, mano, assim! Foda-se! Foda-se! Sai da frente, Satanás! Seu lixo caiu no chão. Seu lixo caiu no chão aí, ó. Tá o xingando. Foi a gasosa? Gasosa, acabou? Verdade. Cara, tem um poço subindo aqui, ó. Cara, tem 5 aqui, você quer? Tem 5 aqui, você quer? Então vamos encostar ali então. Daí. Vamos aqui, ó. Porra, salvou, né, meu irmão? Prestei a moto pro camarada. É. Não abasteceu, cara. Aqui. Aí, ó. Opa, aí, ó. 2 reais. Falou, velho. Vai na fé, hein?
que o senhor está a fazer? É parvo ou quê? É sério? X-Racing? Queres ficar com essa? Sai daí, caralho! Caralho, leva essa merda pra aí, ó. Oi. Que foi? Tens algum problema? Tens algum problema? Se tens algum problema, para ali e falamos. Olha lá, eu não estava a desviar. Foda-se, eu estava mesmo ao teu lado. Vês aí a aportar com toda a gente, porquê? Ah pá, vai para o caralho, pá.